foreign agents with extreme prejudice. Ah, tá ali. The Intrusion, Jason Titan Barnes. Vamos lá embora. Vambora. Espera aí, já estou a assinalar. Tá, olha, tá onde estava aquele chato. Saiga! Flora de Levi. Não aparece um cadeado por cima do teu. Pronto. Agora vai fora, agora vai fora. Vamos ver. Target near you. O problema é que tocaste as muitas balas, pá. Isto. Não, não é aqui. Então, outra vez. Ah, é por aqui por dentro. Deve ser aqui por dentro. Estão aqui todos ao tiro. Ótimo, maravilha. É isso que eu queria. Aos pequeninos, que é para não serem chatos. Oh, estou a esperar para o meu amigo. Eu que sou inteligente. Ah, não te vais safar, vá com a caixa ou logo que quiseres, manda para vocês. Oh, boa, manda para vocês e manda para trás. Pronto. Onde é que anda? Falta aqui um. Onde é que está o vermelho? Olha, anda lá que abriu aqui a porta. Sounds like a personal problem. Anda lá, destrói lá isso. Olha o gajo a mandar rockets. Ou é rockets ou é um gajo de lança. Olha o que lá em cima a fazer-se especialista. Gente das minhas costas, não quero. Sigamos. Isto é para prossigar. Deixa eu apanhar aqui balecas. Não vai fazer falta. Então, deste lado. Às vezes está com o escudo, parece que estás dentro de uma cabine telefónica e o pessoal está todo a disparar para cima dela.
Mais uma área. Opa! Deve ser aqui. Tem um helicóptero. Olha o target, olha o target. Ui, ui, que ela anda aí. Onde é que ela anda? Este está aqui dentro, não sei esconder-se aqui. Olha, estes estão todos aqui deste lado. Um, dois, três, já foi. Quatro. Olha ela fugir. Oh, onde é que tu estás? Já sei, está aí o gajo. Olha, um rogue. Tu és rogue ainda por cima. Então só por isso vais morrer mais depressa que os outros. Lá está enorme. Olha ele a curar-se. Oh, que minha vida. É por isso que eu gosto de deixá-lo para o fim. Matar primeiro os NPCs. Não quero estar perdendo tempo com ele e tal. Enquanto isso, outros vão-nos tirar nas costas. Olha, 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 mesmo na cabeça, na cabeça. Ah, olha uma exótica. Estou a mentir. Olha, mas deu-me uma Baker's Dozen com Perfect Lucky Shot, por acaso, não preciso dela. Os stats eram muito baixinhos. Pronto. Ah, está feito. Facto. Facto perfecto. É, porque eles tiveram aquele problema de não tinham tempo para meter novos áudios. E deixaram os áudios todos em inglês. Não era tempo, era tipo por causa do Covid. Pronto. Open maps. 100% view manhunt. Então, quero saber do supply room, man. Thank you.